Aí ó, como vocês tinham visto nos últimos vídeos, eu tinha dois Hammer, né? Dois Hammers 4.7. Acabei trocando os Hammer. Botei 4 Ultra 550. Pode ver, né? 4 Ultra. Daí põe mais uma corneta, Twitter mesmo. Eu acho que eu vou põe o Twitter aqui no meio, cortar e põe aqui no meio, e dos cornetas de um lado e dos cornetas do outro. E daí tem ó, o HD 8000 mesmo ainda, é uma anteninha, é uma longa distância. Troquei os cabos, cabo de 50mm, troquei os cabos alto-falante, cabo de 10mm, continuo o TL600, painerzão, flat clip. Daí aqui eu ponhei as duas baterias. Se tudo der certo, eu vou pegar uma bateria de 100 A, ponhar junto. Tá aqui ó, que eu precisava uma fonte. Calma aí, deixa eu ligar a luz aqui. Uma fonte da Taramps 30 A. Aqui, ó. 30 A. Disjuntor, escapa, pá. E os 4 Ultra. Uma puxadinha. E daí amanhã, se tudo ocorrer certo, eu vou montar o voltímetro. Comprei um voltímetro da Taramps também. E vou fazer mais um vídeo aqui mostrando a voltagem das baterias. Beleza? Falou, valeu!